dietas sem glúten estão sendo cada vez mais procuradas, tanto para quem quer seguir uma alimentação saudável, quanto para pessoas celíacas, que são intolerantes ao glúten. Produtos à base de farinha de arroz são ótimas opções para esse tipo de alimentação. E a Confraria do Arroz, formada por um grupo de mulheres produtoras e colaboradoras do litoral norte do Rio Grande do Sul, divulga receitas à base de farinha de arroz. E elas nos ensinam a fazer quiche de tomate e mussarela. Nós estamos na Fazenda Pangaré, em Palmares do Sul, propriedade da Lívia, que é coordenadora da Confraria do Arroz. E ao meu lado está a Esther Vargas, que é produtora de mostardas. E ela vai nos ensinar a fazer o quiche com tomate e mussarela sem glúten, feito com farinha de arroz. Esther, de onde vem essa receita? A quiche é uma receita, principalmente a quiche Lorraine, é uma receita tradicional da culinária francesa. Por essa paixão, eu acabei transformando essa receita numa receita sem glúten, usando como base a farinha de arroz e ministrando aí uma mistura com outras farinhas. Essa adaptação das receitas com a farinha de arroz para a receita ser sem glúten, né? Como que é feita? Ela pode ser adaptada, todas as receitas podem ser adaptadas utilizando a farinha de arroz? Sim, na verdade todas as receitas. Tu tem que ver qual é a estrutura que tu quer alcançar. A quantidade de farinha, no caso da receita tradicional, normalmente elas são com trigo, poucas receitas são com farinha de amêndoas ou outra farinha. Eu uso a mesma proporção de farinha, no caso, uma receita de 300 gramas, por exemplo, de farinha de trigo, eu uso 150 gramas de farinha de arroz e as outras 150 gramas eu substituo por outras farinhas, mas sempre usando como base a farinha de arroz. E essa receita, inclusive, está no livro, né, da Confraria do Arroz. Sim, uma receita super fácil que tu encontra no livrinho. Quem não tem o livro em mãos consegue o exemplar por PDF, né? Está disponível no Facebook e no Instagram da Confraria. Então é bem fácil conseguir fazer essa receita. Tá, vamos lá então. Para fazer a massa da quiche, você vai precisar de 160 gramas de farinha de arroz, 40 gramas de polvilho doce, 40 gramas de fécula de batata, 5 gramas de goma xantana, 100 gramas de manteiga sem sal, uma pitada de sal, uma pitada de açúcar e uma gema. 160 gramas de farinha de arroz, 40 gramas de polvilho doce e 40 gramas de fécula de batata. Como as quantidades são pequenas, eu misturei as duas farinhas para pesar, que nem toda balança consegue, às vezes, pesar essa proporção. Goma xantana, que é um espessante, 100 gramas de manteiga, uma pitada de sal, uma pitada de açúcar. Água é só se for necessário, aí a gente vai colocar a mão na massa e depois a gente vai verificar se precisa da água. O último ingrediente é uma gema. No caso, se precisa, tu diz para acertar o ponto, seria? Isso, é que depende muito do tamanho do ovo, da quantidade de água na manteiga, da temperatura, por exemplo, dias mais úmidos é uma massa que absorve mais água, dias mais secos fica uma massa mais quebradiça. E aí a sablagem é mão higienizada, unha curta, bem limpa e mão na massa. E aqui é só aglutinar, não é uma massa sovada. Como se fosse fazer um crumble, uma farofinha para cuca. Depois de aglutinar toda a massa, a gente pode sentir que ela vai precisar de um pouquinho de água, porque tu aperta e ela não mantém a estrutura, ela está muito quebradiça. Então a gente coloca água aos poucos para conseguir dar um ponto em que essa massa fique mais homogênea. Eu já coloquei duas, vou colocar mais uma colher de sopa de água e eu acho que agora vai ser suficiente.
A nossa massa está pronta. Agora eu vou colocar para gelar um pouquinho. O ideal é que ela gele 30 minutos, pelo menos. Mas não quer dizer que se tu colocar um pouquinho para gelar, que a tua receita não vai dar certo. Às vezes, com pressa, coloca até no freezer. Né? Ela tem que estar em plástico ou num recipiente fechado, porque a massa resseca na geladeira. Então, não pode ficar aberta em qualquer pote. Tá certo. Vamos aprender o recheio, então? Anote os ingredientes para o recheio de tomates confitados. 150 gramas de tomate cereja partidos e sem sementes. 2 colheres de sopa de açúcar cristal. 50 gramas de manteiga. 150 gramas de mussarela. 2 ovos. 125 ml de creme de leite. Sal e pimenta do reino a gosto. Esses ingredientes a gente vai colocar numa panela e levar ao fogo até que levante fervura. A gente espera derreter a manteiga, não precisa estar agitando muito o tomate, o açúcar é assim mesmo, pode deixar parado que ele não vai caramelizar. Não tem o ideal de fogo, não precisa ser alto, médio ou baixo, só precisa estar aqui cuidando. Assim que levantar a fervura, tem que desligar, está pronto o tomate. Aqui o ponto já tá bom. Ó, já levantou a fervura. A gente já pode desligar. Enquanto a gente vai moldar a massa, o tomate fica aqui na própria panela. Enquanto isso, ele vai absorvendo mais o gosto da manteiga. Retiramos a massa do freezer ou do refrigerador e vamos moldar na forma desejada. Eu vou usar uma forma redondinha com fundo removível. Aqui a massa ela já está bem mais firme, mas não está dura. Eu vou colocando aos poucos aqui na forma e vou moldando. Começo pelo fundo. O moldar é ir apertando a massa para que ela vá se assentando em todos os espaços da forma. Com a ponta dos dedos, que fica mais fácil, tentando deixar todos os espaços com a mesma altura de massa, né? Para que ela não fique com fundo muito grosso, mas que também não fique tão fino que ao retirar da forma a massa se quebre. E depois a gente parte para as laterais. Não precisa terminar todo o fundo para começar as laterais, porque depois tu pode ir fazendo ajustes onde tu achar melhor. E a forma não precisa ser necessariamente redonda, formas quadradas também. O ideal é que seja forma com fundo removível. Não precisa ficar perfeito, não é uma torta em que as bordas têm que ficar perfeitas. Hoje até a tendência é usar bem desestruturado, que pareça mais rústico, bem artesanal mesmo. Ah, e um segredinho, quando for colocar a massa, sempre apertar bem os cantos. Não apertar de ponta. Com o dedão pressionar, porque aí a massa fica bem nos cantinhos e fica uniforme, as camadas se unem, sabe? Senão, quando não se une, na hora de retirar, tu vai ver, tu tira a quiche e se tu não fizer isso, apertando bem os cantos, a borda cai inteira e tu só fica com fundo. E como essa massa é amanteigada, tu não precisa untar a forma, ela se solta. Pronto. Agora, eu faço uns furinhos na massa com um garfo, no fundo da massa. Esses furinhos só servem para que o ar que se cria no fundo não levante a massa. Que ela fique lisinha. Aqui o forno está pré-aquecido. E aí tem a questão do tempo. Nem todo forno tem temperatura baixa, a maioria dos fornos são 200 graus ou mais. Esse forninho aqui a gente vai deixar nessa temperatura mesmo de 180 mais ou menos e vamos marcar 10 minutos. A massa normalmente assa entre 10, tem que pré-assar aqui entre 10 e 15 minutos, mas vamos marcar 10 minutos e aí a gente dá uma olhadinha na estrutura da massa, porque ela pode precisar de um pouquinho mais de tempo, mas também em 10 minutos ela pode estar pronta. Então agora nós vamos para o recheio. Esse tomate confitado a gente retira da panela
A gente vai deixar o líquido aqui, que na verdade é a manteiga e o açúcar. Vamos tirar o excesso e passar esse tomate para um outro recipiente. Então, agora a gente continua o recheio. Eu vou colocar o creme de leite. Os ovos. Que são 2 unidades. O sal e a pimenta do reino, que aí é a gosto. Aqui ele não precisa bater, é só misturar mesmo. Se bater demais, ele vai criar ar, né? Mais um pouquinho de sal. Sal é a gosto. Pra mim já tá bom de sal. Agora é só aguardar a massa, que aí a gente já coloca o recheio e coloca assar. Então, a massa já ficou os 10 minutos no forno, que é suficiente. Se quiser, pode deixar um pouquinho mais, mas 10 minutos tá legal. A massa tá clarinha, é normal. Agora a gente vai colocar o recheio. A gente começa pelo tomate, colocando no fundo da massa, né? Pode distribuir como achar melhor. Depois do tomate a gente coloca a mussarela. Eu compro ela em pedaços e pico. Pode ser em fatia, pode. Mas o ideal é picar, porque ele acaba derretendo de maneira mais uniforme. Pode substituir por outro queijo também, usar o queijo de preferência. Pode usar queijos que derretam, também pode usar queijos mais estruturados mesmo, para sentir o sabor do queijo quando for degustar a torta. E agora a mistura de creme de leite com ovos. Eu mexo um pouquinho aqui só para que a mistura penetre bem nos recheios. E pronto, agora ela volta pro forno. Agora o tempo de forno é em média 20 minutos, mas pode variar de forno para forno, não tem uma regra. O segredinho é, tá douradinho em cima e ele tá mais firmezinho, tu pode pôr o dedo em cima aqui do recheio e ele vai manter uma estrutura. Aí tá pronto. Esther, na hora de desenformar tem um segredinho, né? Qual é? O segredo, na verdade, é deixar a massa esfriar um pouquinho, porque se tu tirar ela quente, como a massa é a base de manteiga, ela vai estar mole, então no retirar da forma ela vai se desestruturar. Pode deixar esfriar um pouquinho, tá com muita pressa, pode colocar um pouquinho na geladeira, um pouquinho no freezer e depois desenforma. E para encerrar essa receita, nós estamos aqui com a Confraria do Arroz, esse grupo de mulheres do litoral norte do Rio Grande do Sul. Cada uma trouxe uma receita, formando essa mesa maravilhosa, né, Lívia? É verdade. Então, nós nos reunimos a partir do momento que nos convidam para algum evento, é a valorização do nosso arroz, do nosso produtor. Então, digamos, esse esforço de a gente estar junto e de a gente querer fazer sempre o melhor, é esse amor que a gente tem pelo nosso trabalho, que a gente sabe como é difícil de se produzir, né, no Rio Grande do Sul, no Brasil. Então a gente faz com todo amor e carinho e eu tenho certeza que quem prova as nossas receitas acaba gostando. Com certeza. E cada encontro é uma festa, né? Cada encontro é uma festa. Tá certo, muito obrigada, agradeço especialmente a cada uma por estarem aqui, por formarem aí essa mesa maravilhosa pra gente, especialmente aqui no Rio Grande Rural. E vamos provar então essas receitas e muito obrigada. Obrigado, Rio Grande Rural!
Lembrando que você pode rever as nossas reportagens através do endereço tv.emater.che.br e também no youtube.com/ematerrs. E se quiser mandar um recado para a gente, anote aí o endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Nós encerramos por aqui essa edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal!